sinal de trombeta castelhana. Horrendo, fero, ingente e temeroso. E as mães que o som terrível escutaram, aos peitos os filhinhos apertaram. Pelejai, verdadeiros portugueses. Os participantes da série que passamos a apresentar. As equipas. Começamos com a equipa que vem da Suíça, da cidade de Airolo, e veste a cor fúcsia. Da República Checa, da cidade de Bruntal, vestidos de laranja. Segue-se a equipa da Grã-Bretanha, Gales, vem de Llandeiro e veste de vermelho. A cidade de Ioannina, a representar a Grécia, e veste de azul escuro. Vem da cidade de Moson Magyarová. Magyarová, veste de amarelo. A Itália, de azul claro, vem da cidade de Sestriere. Malta, vem de La Valeta e veste branco. Segue-se Eslovénia, de Rogaška Slatina, de verde escuro. A equipa portuguesa que vem de Vila Real e veste-se de verde claro. As nove equipas protagonistas da história desta noite. E, como sempre, para que nada falhe, temos outros tantos guardiões, os juízes. Nove juízes dos nove países participantes. Chefiados, como habitualmente, pelo já vosso conhecido árbitro internacional, Denis Petiot. Vamos contar um pouco da história da dinastia de Avis. A classificação das duas séries, assim, Portugal tem 9 pontos, exatamente como a Itália, que apostou nele. 8 pontos para a Hungria, 7 para a Eslovénia, 6 para a Grécia, 5 para a Grã-Bretanha e Gales, 4 pontos para a Suíça, 3 para a República Checa e 3 para Malta. Mas como a Grécia apostou neste jogo o seu joker, tem 12 pontos, pontuação a dobrar. No quadro da classificação geral, vamos ter em primeiro lugar exatamente a Grécia, Ioannina, com 12 pontos. Em segundo lugar, Itália e Portugal ex aequo com 9 pontos.
4 pontos, 8 pontos para o quarto lugar, onde está a Hungria. Quinto lugar, a Eslovénia com 7. Sexto lugar para Gales com 5. Sétimo para a Suíça com 4. E temos em oitavo lugar a ex-equa República Checa e Malta, ambas com 3 pontos. Aqui está o resultado deste jogo número 2. 9 pontos para a Itália, 8 para Malta, 7 para a Suíça, 6 para a Hungria, 5 para a Grécia, 4 para a Grã-Bretanha e Gales, 3 para Portugal, 2 para a Eslovénia e 7 para a República Checa, tantos quantos da Suíça. Como Malta apostou e muito bem o seu joker, tem ponto a seu dobrar, ou seja, 16 pontos. E a classificação geral vai ficar assim ordenada após este jogo número 2. Em primeiro lugar, Malta, La Valeta com 19 pontos. Em segundo, a Itália de Sestriere com 18 pontos. Terceiro lugar para a Grécia com 17. Quarto lugar, Hungria, 14 pontos. Quinto lugar para Portugal com 12 pontos. A Suíça em sexto com 11. A República Checa em sétimo com 10 pontos. Oitavo lugar para a Grã-Bretanha, Gales com 9 pontos. Também para a Eslovénia. Mas a promessa foi mais além, a de construir este belo mosteiro. Vamos ver como fica ordenada a classificação. 9 pontos para a Hungria, 8 pontos para a República Checa, 7 para a Eslovénia, 6 para Portugal, também para a Suíça que apostou em Portugal, e depois temos 5 pontos para a Grécia, 4 para a Grã-Bretanha, 3 para a Itália e 2 para Malta. Jokers apostados por Portugal, pela Eslovénia e pela Hungria, que dá 12 pontos, 14 e 18, respectivamente. Vamos ao quadro da classificação geral. Em primeiro lugar, temos em Hungria, Moson Magyarovar, com 32 pontos. Segundo lugar, para Vila Real, com 24. Terceiro lugar, a Eslovénia, com 23. Quarto lugar, a Grécia, com 22. Quinto lugar, a Itália, com 21. Ao lado de Malta, em quinto lugar também, com 21. Sétimo lugar para a República Checa com 18, oitavo lugar para a Suíça com 17 e em nono lugar está a Grã-Bretanha, Gales, com 13 pontos. Vamos à classificação deste jogo. 9 pontos para Vila Real, 8 para a Eslovénia, 7 para a Grécia, 6 para a República Checa, 5 para a Suíça, a Itália com 4 pontos, Grã-Bretanha de Gales com 3, também com a Hungria e a Malta a fazer uma excelente aposta e a obter os mesmos pontos que Portugal. E a classificação geral, após este jogo, vai ficar assim ordenada. Primeiro lugar para a Hungria, com 35 pontos. Em segundo lugar, Portugal, de Vila Real, com 33. Em terceiro, a Eslovénia, 31. Malta, em quarto lugar, com 30. Quinto lugar para a Grécia, com 29. Em sexto, a Itália, com 25. República Checa, em sétimo lugar, com 24. A Suíça, em oitavo, com 22. E, por fim, em nono lugar, a Grã-Bretanha de Gales, com 16 pontos. Claro, não penso. Que nos diz que 9 pontos para a Suíça, 9 para Portugal, 7 pontos para a Grã-Bretanha, Gales, 6 para a Itália, 5 para a Eslovénia, na qual apostou a Grécia, 4 pontos para a República Checa, 3 para a Hungria, 2 para Malta. Mas como a Itália apostou o joker, tem 12 pontos. Vamos ao quadro da classificação geral. Primeiro lugar está a Vila Real, com 42 pontos. Segundo lugar, a Hungria, com 38. Moson Magyarovar. Terceiro lugar para a Itália, com 37. Quarto para a Eslovénia, com 36. Quinto lugar para a Grécia, com 34. Sexto lugar, Malta, com 32. Sétimo, Suíça, com 31. Oitavo lugar, República Checa, com 28. E 23 pontos para o nono lugar, onde está a Grã-Bretanha. Aqui temos o quadro intermédio, 9 pontos para a República Checa, 8 para a Grécia, 7 para Malta, 6 pontos para a Hungria, 5 para a Grã-Bretanha, 4 para a Itália, 3 pontos para a Suíça e também 3 pontos para a Eslovénia. Portugal obteve os mesmos pontos da Itália. E a classificação geral vai ficar agora assim ordenada. Primeiro lugar, continua a equipa de Vila Real com 46 pontos, em segundo a Hungria com 44. Terceiro lugar para a Grécia, 42 pontos. Quarto, a Itália, com 41. Malta, em quinto lugar, ex-equo com a Eslovénia, com 39 pontos. Em sétimo lugar, a República Checa, com 37. Oitavo para a Suíça, com 34. E nono lugar para a Grã-Bretanha de Gales, com 28 pontos. Vamos ver como está ordenada a classificação. 9 pontos para a Suíça, 8 para Portugal.
7 para a República Checa, 6 para a Eslovénia, 5 para Gales, 4 para a Grécia, 3 para Malta, 1 ponto para a Itália e 5 pontos também para a Hungria. Como Gales apresentou aqui o seu joker, passou para 10 pontos. Vamos ver o quadro da classificação geral, que neste momento continua à frente, com 54 pontos. Segundo lugar para a República Checa, com 51. Terceiro lugar para a Hungria, com 49. Quarto lugar, Grécia, 46. Quinto lugar, Eslovénia, 45. Dois sextos lugares, ex-aequo, Suíça e Itália, com 43. Oitavo lugar, Malta, com 42. E nono lugar, Grã-Bretanha, Gales, com 38. E neste jogo ficou assim: a Suíça 9 pontos, Eslovénia 8, a Hungria 7, República Checa 6, Malta 5 pontos, 4 pontos para a Grécia, 3 pontos para a Itália, bem como para Portugal. Grã-Bretanha, uma excelente aposta, os 9 pontos da Suíça. Em primeiro lugar, a Suíça com 61 pontos, em segundo, ex-aequo, a República Checa e Portugal com 57. Quarto lugar para a Hungria, com 56 pontos. Quinto para a Eslovénia, com 53 pontos. Em sexto lugar, a Grécia, com 50. Sétimo lugar, ex-aequo, Grã-Bretanha, de Gales e Malta, com 47 pontos. E, por fim, em nono lugar, a Itália, com 46 pontos. Isto significa, no quadro intermédio, em primeiro lugar, com 9 pontos, está a Hungria neste jogo. 8 pontos para Portugal e 8 pontos para a Eslovénia, que apostou na nossa equipa. 7 pontos para a República Checa, 7 também para a Grã-Bretanha, Gales, 5 pontos para Malta, 4 pontos para a Suíça e 3 para a Grécia e para a Itália. Em primeiro lugar está a Suíça, ao lado da Hungria e de Vila Real. As três equipas com 65 pontos. Em quarto lugar, a República Checa com 64. Quinto lugar para a Eslovénia com 61. Sexto para a Grã-Bretanha, Gales com 54. Sétimo lugar para a Grécia, com 53. Oitavo para Malta, La Valletta, com 52. E em nono lugar está a Itália, Cesriere, com 49 pontos. Que se realiza então o sonho do infante Dom Henrique e do plano das Índias. Que os portugueses deem novos mundos ao mundo. Já todas em frente do Biombo-Nambã. Aqui estão os resultados intermédios. Portugal, 18 pontos. A Hungria, com 16. Suíça, 14. República Checa, 12. Ex-aequo com a Grã-Bretanha, de Gales e com a Grécia. Eslovénia, 6 pontos. Itália, 4 pontos. E 2 pontos somente para Malta. Isto quer dizer, Cristina e senhores espectadores, que a nível de classificação geral, vamos ter como vencedora a equipa de Vila Real, com 83 pontos. Em segundo lugar, a Hungria, com 81. Terceiro, a Suíça. Terceiro, Suíça, com 79. Quarto, a República Checa, com 76. Quinto lugar, Eslovénia, com 67. Em sexto lugar, a Grã-Bretanha, de Gales, com 66 pontos. Sétimo lugar para a Grécia, com 65. A Malta, em oitavo lugar, com 54 pontos. E, por fim, a Itália, em nono lugar, com 53 pontos apenas. É, efetivamente, a grande vencedora desta primeira emissão da série Jogos Sem Fronteiras, 1994, realizada aqui na Batalha, a equipa portuguesa de Vila Real. Mas este ano foi decidido atribuir mais 2 prémios, a chegar o prémio à grande equipa vencedora. Chamamos mais uma vez o Sr. Presidente da Câmara Municipal da Batalha, Sr. Raul Castro.